A chuva escrevia na vidraça com uma calma que ninguém corrigia. Lá dentro as estantes respiravam histórias que nunca fizeram barulho. Escolhi um livro pelo desgaste da capa. Alguém o tinha amado antes de mim. Entre as páginas um marcador antigo, sem nome, sem data. Só uma frase sublinhada: volte quando estiver pronto para escutar. Passei tanto tempo colecionando respostas, esqueci que algumas perguntas também iluminam. As perguntas que ficam são as que mudam quem somos. Nem toda a verdade chega pronta, às vezes ela prende nosso nome. Enquanto caminhamos e quando deixo de exigir certezas, a paz encontra um lugar onde antes morava pressa. Uma luminária acesa desenhava círculos sobre a mesa. Ali compreendi que conhecimento enche a memória, mas sabedoria alarga o coração. Fechei o livro lentamente, não porque terminei a leitura, mas porque ela tinha começado em mim. Talvez crescer seja isso, trocar o orgulho pela disposição de que no ar aprendendo, mesmo depois de tantas páginas vividas. As perguntas que ficam continuam fazendo companhia. Elas não pesam, elas conduzem. Hoje caminho com menos respostas e muito mais presença, porque descobri que a alma amadurece quando aprende a ouvir antes de concluir. Do lado de fora a chuva passou, do lado de dentro ainda havia silêncio, e pela primeira vez ele parecia uma boa resposta. Tem pão cortado sobre a tábua, café subindo em espiral. Uma cadeira ficou vazia, mas ainda guarda um lugar. As mãos se encontram sem cerimônia, misturando histórias ao jantar. Tem gente que alimenta a vida antes mesmo de falar. Descobri que a fartura nem sempre enche a despensa. Às vezes ela mora naquilo que se reparte. Quando a mesa está posta, o coração também se senta. Cada sorriso servido faz a esperança aumentar. O amor tem esse costume, multiplica o pouco e transforma encontros simples em memória para guardar. O prato passa de mão em mão, como quem conhece o caminho. Ninguém pergunta quem trouxe mais, todo mundo agradece o que chegou. Uma criança inventa uma canção, batucando leve no copo, e por um instante o tempo esquece de correr.
A riqueza mais bonita não cabe em cofres. Ela aprende o nome das pessoas e permanece muito depois que a louça volta ao armário. Quando a mesa está posta, a solidão perde espaço. Cada abraço repartido tem gosto de recomeço. Se amanhã eu puder oferecer a mesma paz que recebi, então terei encontrado o verdadeiro motivo de estar aqui. Ainda havia café e conversa. Ninguém tinha vontade de ir embora. Numa rua que quase ninguém lembrava, havia uma pequena sapataria. O cheiro de couro misturado ao café parecia guardar décadas de conversa. Sobre a bancada um par bem gasto, as pontas marcadas pelo caminho. O artesão passou a mão devagar, como quem cumprimenta um velho amigo. Sorriu e disse apenas: esses ainda têm muita história. Nem toda marca é sinal de desgaste. Algumas são lembranças que aprenderam a permanecer. Os sapatos sabem por onde o coração passou, conhecem atalhos, tempestades, dias de festa e ruas sem nome. Cada risco no couro é uma memória que ficou, e nenhuma delas diminui quem eu me tornei. Vi um cadarço novo, encontrar um sapato antigo. Não parecia conserto, parecia continuidade. Há passos que nunca fizeram barulho, mesmo assim mudaram completamente o rumo da caminhada. Hoje já não escondo as marcas que carrego, elas não contam. Onde falhei, contam que continuei andando. Os sapatos sabem, eu finalmente também não preciso apagar as ruas que vivi para acreditar nas que ainda vou conhecer. Porque toda caminhada verdadeira deixa sinais, e talvez seja justamente isso que a torna bonita. O artesão entregou o par, não parecia novo, parecia pronto para viver outra vez. Na esquina da rua mais antiga ainda existe uma lavanderia. Lençóis balançam como cartas escritas numa língua tranquila. A água canta sobre a pedra sem pressa de terminar. Há manchas que se despedem, outras apenas aprendem outro lugar. O vapor sobe devagar, escondendo e revelando o mesmo cenário. Nem toda limpeza é esquecer, às vezes é aprender a tocar a própria história sem sentir o mesmo peso.
O que a água não levou foi justamente o que me fez. A delicadeza, a coragem, o amor que permaneceu. As marcas perderam a dor, mas guardaram significado. Hoje visto minha memória como quem veste um abraço. No varal o vento termina o trabalho que começou na água. Percebo que algumas mudanças nunca fazem barulho. Uma camisa antiga recebe o sol pela primeira vez, como se também pudesse respirar de novo. Não quero voltar a quem fui, também não preciso negar aquele caminho. Existe beleza em continuar sendo, sem deixar de mudar. O que a água não levou é o melhor de mim, aquilo que nenhuma tempestade conseguiu desfazer. Hoje caminho mais leve, não porque esqueci, mas porque descobri que até as lembranças podem secar ao sol, sem perder a ternura. O varal continua cheio e o coração também. Entrei numa estufa logo cedo, o vidro ainda guardava o desenho da madrugada. As pequenas folhas não disputavam espaço, cada uma crescia no seu próprio silêncio. Uma senhora regava os vasos como quem conhecia o nome de todas as esperas. Sorriu para mim e disse: nem tudo floresce ao mesmo tempo. Foi ali que percebi que a delicadeza também é uma forma de coragem. Existe um lugar onde o verde aprende sem pressa, sem comparação. A vida não pede velocidade, ela pede cuidado. E quando o coração recebe a água certa, até aquilo que parecia seco descobre um novo começo. Havia um vaso rachado bem ao lado dos mais bonitos. Curiosamente era o mais cheio de vida. As raízes tinham encontrado um jeito próprio de permanecer. Então compreendi que nem toda fragilidade é um obstáculo. Às vezes ela ensina uma força diferente. Hoje não me cobro por ainda estar crescendo. Aprendi que amadurecer não acontece de uma vez, é um gesto pequeno, repetido com amor. Existe um lugar onde o verde aprende a descobrir que esse lugar também mora em mim. Não preciso apressar
estações existe beleza em cada folha que decide nascer no seu próprio tempo. Amanhã ainda molhava o vidro e pela primeira vez eu não tive pressa de ir embora. Encontrei uma tapeçaria antiga, dobrada sobre um banco de madeira. De um lado, desenhos perfeitos, do outro, fios cruzados, nós apertados, caminhos que pareciam sem sentido. A artesã sorriu. Antes mesmo que eu perguntasse, disse baixinho: é o avesso que sustenta a beleza. Passei tantos anos escondendo meus nós, sem perceber que eles também faziam parte do desenho. O avesso também é bonito, mesmo quando ninguém vê. Há histórias que só permanecem de pé, porque aprenderam a abraçar o que parecia imperfeito. Hoje não preciso desfazer quem fui, só continuar tecendo quem ainda estou me tornando. Cada linha encontrou outra sem disputar espaço. Nenhuma cor pediu destaque, todas sabiam que pertenciam ao mesmo tecido. Foi então que compreendi que viver não é esconder as emendas, é aprender a carregá-las com delicadeza. As partes que um dia me fizeram sentir pequena foram justamente as que ensinaram meu coração a permanecer inteiro. O avesso também é bonito, porque nele moram as mãos, o tempo e a paciência. Se alguém olhar apenas a superfície, verá uma obra, mas quem conhecer o avesso descobrirá o amor que a construiu. Dobrei a tapeçaria com cuidado, como quem finalmente aprendeu a tratar a própria história com ternura. No fundo de uma velha oficina descansavam pequenos pedaços de vidro colorido, separados pareciam apenas fragmentos. Azul, âmbar, verde, vermelho, nada fazia sentido sozinho, até que o artesão ergueu cada parte contra a manhã. Foi ali que entendi, nem tudo nasce inteiro. Algumas belezas precisam primeiro
aprender a se encontrar. Quando a luz atravessa até o que estava partido, descobre uma nova canção. Nenhum pedaço perdeu seu valor, apenas esperava o lugar certo para revelar sua cor. Talvez o coração também seja assim. As mãos desenhavam silêncio sobre a bancada de madeira. Nenhum movimento era apressado, cada encaixe parecia respeitar a história de quem já tinha quebrado. A janela ficou pronta e o sol, sem pedir licença, terminou a obra. Hoje já não escondo os fragmentos que a vida deixou. Foi com eles que aprendi a deixar a luz entrar onde antes morava o medo. Quando a luz atravessa, o passado não desaparece. Ele muda de sentido, as rachaduras já não parecem despedidas. São caminhos por onde a esperança aprendeu a passar. E descubro olhando o vitral inteiro que nenhuma parte de mim estava perdida. Ela apenas esperava um instante certo de encontrar a luz. A janela permaneceu, mas quem mudou em silêncio fui eu. Subi 100 e poucos degraus até encontrar uma sala coberta de poeira. A lente enorme continuava apontada para o horizonte, mesmo sem acender. Há tantos anos no canto, um caderno gasto guardava anotações de quem viveu ali. Nenhuma reclamava da solidão, falavam apenas da alegria de ver barcos chegarem. Talvez o sentido da luz nunca tenha sido ser vista, mas ajudar alguém a encontrar o caminho. O farol ainda espera, não por aplausos, nem por reconhecimento. Espera apenas um instante em que alguém precise novamente da sua claridade. Existe um brilho que o tempo não consegue apagar, porque nasceu para servir. Passei a mão sobre o metal envelhecido, ele ainda conservava o calor do sol. Foi estranho perceber que algumas coisas continuam prontas mesmo depois de tanto silêncio, como se a esperança também soubesse esperar.
hoje compreendo que não existe atraso para quem continua disposto a iluminar. Até uma chama pequena transforma a noite de quem estava perdido. O farol ainda espera e talvez eu também, não para voltar a quem fui, mas para descobrir quem ainda posso ser, se minha luz alcançar um único coração. Então toda a espera terá valido a pena. Quando desci a escada, o farol ficou para trás, mas alguma coisa continuou acesa dentro de mim. Passei tanto tempo procurando uma saída que esqueci de olhar para onde o coração ainda permanecia. Carregava os bolsos cheios de mapas, nenhum deles sabia meu nome. Eu nunca estive distante, você apenas caminhava olhando para o chão. Enquanto contava perdas, a vida preparava um encontro que não fazia barulho. Há caminhos que não começam, quando encontramos respostas começam. Quando alguém nos lembra que ainda podemos continuar. Foi quando você me encontrou, ou talvez quando eu deixei de me esconder. As mãos vazias finalmente aprenderam que também podem receber. Não era o mundo que precisava mudar, era o coração que precisava voltar a acreditar. Vi um pequeno barco feito de papel deslizando devagar sobre a água. Pensei, como algo tão frágil consegue seguir, porque ele não luta contra a corrente. Ele confia que existe um destino maior do que o medo de afundar. Hoje já não conto quantas vezes caí, conto quantas vezes você decidiu levantar. Ainda existem perguntas e ainda existe esperança. As duas podem caminhar juntas. Foi quando você me encontrou no lugar onde eu menos esperava, entre o silêncio e a coragem de permanecer. Se algum dia eu esquecer quem sou, que esta canção me lembre, até o coração que se perde continua sabendo o caminho de casa. Eu nunca fui embora, agora eu sei. E seguimos juntos.
Passei tantas vezes por aqui, olhando apenas para o outro lado, nem percebia o som da madeira respondendo a cada passo. Achei que atravessar era chegar. Nunca imaginei que também era aprender. Eu sempre gostei das pontes antigas, elas não escondem as marcas do tempo. Cada tábua guarda o peso de quem passou antes, e ainda assim continuam sustentando novos caminhos. Talvez ninguém atravesse a vida sozinho, mesmo quando parece. Sempre existe uma presença caminhando ao nosso lado. A ponte não caminha sozinha, ela existe para unir o que parecia distante. Você segurou o silêncio que eu carregava, eu acolhi o medo que você escondia. E sem perceber, os dois chegaram mais leves ao outro lado. Não precisei apressar meus passos, foi a confiança que mudou o ritmo da caminhada. Também descobri que coragem nem sempre faz barulho. Às vezes ela apenas diz: pode ir, eu estou aqui. Se um dia eu esquecer a direção, eu lembro que o horizonte não foge de quem continua andando. Se a neblina voltar, nós esperamos até que ela aprenda a passar. Nenhuma travessia precisa ser vencida. Algumas só precisam ser vividas. A ponte não caminha sozinha, nem nós há encontros que mudam o peso dos dias. Hoje já não procuro chegar primeiro, prefiro chegar inteiro e descobrir que a melhor parte da viagem foi dividir o caminho. Obrigado por caminhar, obrigado por permanecer. Agora o outro lado já parece casa. No estaleiro da pequena enseada, o cheiro da madeira recém-cortada misturava o tempo com a esperança. Um velho artesão alisava cada tábua como quem conhecia o destino antes da partida. Perguntei por que demorava tanto, ele sorriu. Estruturas fortes não gostam de pressa. Foi então que compreendi: nem todo silêncio é espera. Às vezes é construção. Fui feito para as águas, não para o medo das ondas. Toda maré ensina um equilíbrio que o cais jamais conhecerá. Se a travessia existe, também existe a força que nasceu antes dela.
cordas encontravam os mastros como velhos amigos. As velas ainda dobradas já conheciam o vento que um dia as faria dançar. Há promessas que amadurecem muito antes de serem vistas. Hoje já não peço um caminho sem tempestades, peço um coração que continue firme quando o horizonte desaparecer. Porque a coragem não nasce no mar, ela nasce naquilo que escolhemos construir. Todos os dias fui feito para as águas e agora sei que nenhuma corrente é maior do que o propósito que me trouxe até aqui. Se o vento mudar, eu ajusto as velas. Se a noite chegar, eu continuo remando, porque descobri que a paz não mora na ausência das ondas, ela mora na confiança de quem aprendeu a atravessá-las. O barco tocou a água e pela primeira vez eu não senti medo, senti que estava pronto. As luzes diminuíram lentamente acima de mim. O universo inteiro cabia dentro de uma cúpula. Pontos luminosos desenhavam histórias que existiam muito antes de alguém lhes dar um nome. Sentei na última fileira. Pela primeira vez não queria entender, queria apenas contemplar. Existe uma paz que não nasce das respostas, ela nasce quando aceitamos o mistério como companhia. Depois da última constelação, descobri que a procura já tinha cumprido sua missão. Não era o destino que mudaria minha vida, era cada instante que me trouxe até aqui. O infinito não estava acima de mim, também respirava dentro do peito. Um cometa cruzou o teto iluminado, durou poucos segundos. Mesmo assim, ninguém esqueceu aquele brilho. Foi então que compreendi. Não é o tempo que mede uma existência, é a luz que deixamos quando passamos. Hoje já não desejo controlar os próximos capítulos. Confio na beleza daquilo que ainda não conheço, porque a vida nunca deixou de escrever com delicadeza. Depois da última constelação, o silêncio parecia cantar. Meu coração já não procurava um lugar, ele finalmente se tornou o lugar onde a paz
vezes escolho permanecer. Levo comigo menos certezas, muito mais encanto e uma gratidão que não precisa de palavras. As estrelas se apagaram, mas alguma coisa continuou iluminando o caminho dentro de mim. Às vezes, tudo que a vida pede é um novo começo. Abri a janela cedo, deixei o vento entrar. Levei comigo só aquilo que ainda faz sonhar. Dobrei as páginas antigas, sem vontade de voltar. Hoje eu quero descobrir o que ainda vai chegar. Tem estrada me chamando, com o céu pintando de dourado. Cada quilômetro parece apagar o que ficou guardado. Meu coração respirou quando escolhi seguir. Tem amor que nasce outra vez, sem pedir pra existir. Volta pro verão, pra luz daquele entardecer, onde toda despedida virava vontade de viver. Volta pro verão, onde tudo começou. Talvez a felicidade só estivesse esperando o nosso amor. Vem comigo, sem medo. O rádio toca baixinho, misturado ao som do mar. Cada curva da estrada faz meu peito despertar. Teu abraço mora longe, mas ainda sabe chegar. Tem lembrança que encontra outro jeito de ficar. Hoje eu já não tenho medo do que ficou pra trás. Toda manhã me convence que ainda existe mais. Se você aparecer, pode deixar acontecer. Alguns reencontros já nasceram pra vencer. Pra luz daquele entardecer, onde toda despedida virava vontade de viver. Volta pro verão, onde tudo começou. Talvez a felicidade só estivesse esperando o nosso amor. Leva a minha mão sem pensar no final. Tem história bonita que começa depois do vendaval. Hoje eu escolho sorrir, mesmo sem entender, porque toda nova estrada pode levar até você. Volta pro verão, que eu ainda tô aqui, guardando espaço pra você dividir. Volta pro verão, sem olhar pra trás, porque amar outra vez também é encontrar paz. Toda estação pode virar verão, quando o amor resolve florescer. Ainda é cedo, o relógio esqueceu de correr e a casa respira baixinho. Há uma xícara esperando o calor, um livro fechado sobre a mesa e um mundo inteiro que ainda não decidiu fazer barulho. Abro a janela, o ar entra como um velho amigo, sem perguntar por onde andei.
Pela primeira vez em muito tempo, não sinto vontade de responder todas as perguntas. Existe uma paz que chega antes das palavras. Ela não explica, ela permanece. Antes que o dia acorde, eu encontro que ninguém pode levar. Nem o medo, nem a pressa, nem o peso das notícias. Existe um lugar dentro de mim onde tudo volta a respirar. E quando o coração se aquieta, até o invisível começa a florescer. A claridade toca os móveis, como quem conhece cada história. Nada mudou do lado de fora, mesmo assim tudo parece diferente. Talvez porque a esperança não faça barulho ao chegar. Ela apenas senta ao nosso lado e espera que a gente perceba. Hoje não quero vencer o mundo, quero apenas atravessar este dia com gentileza. Há batalhas que se dissolvem quando deixamos de lutar contra nós mesmos. Antes que o dia acorde, escolho caminhar mais leve. Nem tudo precisa acontecer agora. Algumas promessas amadurecem no silêncio e descubro enquanto amanhã nasce que a paz nunca esteve distante. Ela apenas esperava que eu diminuísse o passo. Respire, o dia pode começar. Passei tantos anos mudando os móveis da alma, achando que a felicidade morava do lado de fora. Troquei as cortinas dos sonhos, pintei de outras cores o amanhã. Mas havia um quarto silencioso que eu nunca tinha aberto. Ali não existia relógio, nem culpa, nem comparação. Só um lugar que ainda lembrava quem eu era, antes do medo aprender meu nome. Há portas que só se abrem quando a gente para de fugir de si. Existe uma casa que ninguém vê, ela continua acesa, mesmo quando o mundo escurece. É lá que descanso, sem precisar provar quem sou. É lá que o coração aprende novamente o significado de permanecer. As paredes guardam risos que o tempo não conseguiu apagar. Há fotografias que nunca foram reveladas, mas continuam vivas na memória do afeto. Sento no chão, fecho os olhos e percebo que a paz nunca precisou de endereço. Ela sempre soube como voltar. Talvez crescer não seja construir mais cômodos. Talvez seja iluminar
aqueles que ficaram esquecidos. Cada parte acolhida faz a alma respirar mais inteira. Existe uma casa que ninguém vê, mas todo mundo procura. Quando finalmente entro, não encontro respostas, encontro descanso e descubro que o lugar mais bonito que existe em mim sempre esteve esperando minha chegada. Voltei e desta vez fiquei. Da janela do terceiro andar, vi uma pipa escapar da linha. Por um segundo achei que era perda, depois percebi que era caminho. No quintal da casa ao lado, uma criança ria sem explicar, como quem já conhece um segredo que os adultos esqueceram de guardar. As roupas dançavam no varal, sem medo de parecer felizes, e eu, parado no mesmo lugar, aprendia com as coisas simples. Há pesos que nunca foram nossos, só demoramos a perceber. Quem solta também voa, mesmo com os pés no chão. Existe uma leveza escondida do outro lado da mão. Nem tudo que vai embora leva um pedaço de nós. Às vezes abre espaço para escutarmos nossa própria voz. Os telhados guardam conversas que o vento conhece de cor. Cada tarde leva consigo um jeito diferente de espalhar calor. O barro continua o mesmo, mas alguma coisa mudou em mim. Talvez porque o coração tenha aprendido a abrir os punhos. Não quero segurar o tempo, nem prender aquilo que nasceu livre. Algumas alegrias só encontram céu quando deixamos partir. Quem solta também voa, mesmo sem sair do lugar. Há uma paz que nasce leve quando a alma desaprende a controlar. Hoje caminho com menos bagagem, mais espaço pra sentir, porque descobri que o amor verdadeiro nunca precisa impedir alguém de existir. O vento levou a pipa, mas deixou em mim a liberdade que eu procurava. A estação abriu as portas antes mesmo do primeiro trem. No banco de madeira um senhor sorria, como quem já não tinha pressa de chegar. Segurei minha mala por costume, ela estava quase vazia. Descobri que o maior peso era tudo que eu imaginava. O alto-falante chamou destino
destinos que nunca foram meus. Mesmo assim, por tantos anos, achei que precisava embarcar. Nem toda partida é um chamado, nem todo atraso é perda. A plataforma do agora é o único lugar onde a vida para. O ontem já soltou minha mão, o amanhã ainda não desembarcou. Então fico, escuto, respiro e deixo o coração aprender a beleza de permanecer. Vi um menino dobrando um bilhete até transformá-lo em um pequeno barco. Sorri sozinho, ainda existe gente que inventa esperança com aquilo que parecia não servir. Os trilhos continuam seguindo, mas percebo pela primeira vez que não preciso correr atrás de todos os caminhos. Talvez felicidade nunca tenha sido chegar antes. Talvez ela sempre tenha esperado sentada ao meu lado enquanto eu olhava o relógio. A plataforma do agora não anuncia o próximo destino. Ela apenas lembra que toda vida verdadeira quando finalmente decidimos estar aqui. Não levo mais tanta bagagem, só o suficiente para continuar inteiro. O trem partiu e pela primeira vez eu não senti vontade de ir, porque descobri que já estava exatamente onde precisava estar. Subi os degraus de pedra até uma cúpula esquecida. Havia um telescópio antigo apontando para perguntas antigas. Em uma mesa de madeira escura, mapas desenhados à mão. Nenhum deles prometia respostas, só convidavam à contemplação. Passei a vida procurando certezas, como quem tenta aprender o infinito. Mas o universo nunca teve pressa de explicar seus mistérios. Enquanto o céu girava, algo em mim encontrou lugar. Nem toda resposta ilumina. Às vezes basta aprender a permanecer olhando. Existe uma calma que nasce quando o coração desiste de controlar o que sempre soube caminhar sozinho. A lente aproximava distâncias, mas foi o silêncio que me revelou: nem tudo está escondido. Algumas verdades apenas esperam olhos menos apressados. Fechei o caderno pela primeira vez. Não senti vontade de escrever. Aquela noite já dizia tudo. A beleza em não possuir o mapa inteiro. Quem aceita o mistério também aprende a confiar no caminho. Enquanto o céu girava, minha alma deixou de correr. As perguntas continuaram ali, mas perderam o
descobri que viver também é caminhar sem exigir que o horizonte conte todos os seus segredos. A cúpula se fechou, mas dentro de mim a noite continuou iluminada. Entrei numa pequena oficina, escondida entre ruas antigas. Sobre a bancada havia relógios esperando mãos pacientes. Alguns já não marcavam horas, mesmo assim ninguém os chamava de inúteis. O artesão apenas sorria, como quem conhecia o tempo de cada reencontro. Nem tudo que silencia deixou de existir. Às vezes só está esperando o instante certo para voltar a pulsar. Os relógios também descansam, nem toda pausa é o fim da canção. Há engrenagens invisíveis aprendendo outra vez o caminho da direção. Aquilo que parecia perdido ainda guarda movimento, existe vida, até no que ficou algum tempo em silêncio. Uma chave pequena girou devagar, o primeiro tique quase não se ouviu, mas bastou. O coração reconhece esperança mesmo quando ela chega. Falando baixinho, descobri que existem concertos que não apagam as marcas, eles apenas devolvem a coragem de continuar. Hoje não escondo as partes que pararam, foi nelas que aprendi que recomeçar também é uma forma de seguir inteiro. Os relógios também descansam e eu não preciso ter medo das pausas. A vida conhece o ritmo secreto de tudo aquilo que nasceu para permanecer. Saio da oficina sem olhar para as horas. Pela primeira vez percebo que não era o tempo que precisava mudar, era o meu jeito de caminhar com ele. Ainda existe um compasso esperando